Então, Infernola agora é pique nosso. Demos uma palmada no pique deles, Tigrão. E agora na Inferninho, vamos ver se a gente continua aí. Bien. 10, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 1. E vambora. Fúria 0, Liquid também 0. Agora uma Inferninho, tô nós no de em quarenta e CR. cinco, perdão, 46, 45, 44, 43, 43. pode. E tem gol, hein? Marquinhos, não foi? Ah, Marquinhos, eu ia falar spoiler então, porque eu não. Ah, vai ficar a galera nesse Tengol aí agora, né? Vamos lá, foco no jogo, rapaziada, bora! Yuri, beleza, foco na first kill. Beleza, Yuri, ele ainda pegou o Elige. Beleza, drop. Porra, que legal. Foi caindo o Yuri. Aquela kill do Yuri fez o castelo de cartas aí da Liquid de desmoronar. É só o Nitro no cemitério pra esse bombear ficar. Nossa, é só o Nitro vivo. Se der, opera. Se der, opera. 1-0 pro time da Fúria. Que beleza. Bora, guys, bora. Bom Oh, começo, velho. mas é 2x0 seco, sequinho, espancado. Hoje é o dia do 2x0. Você tá ligado que no nosso último show aí, o maestro, como sempre, invejoso, não me deixa sonhar. Ele Porque eu queria. ia botar R$ 2.000 no Fúria passando 5-0 no grupo. Você sabe qual era as odds, Gal? 21 para 1. Nossa. Eu botei só 100. Tamo Lá aí. foi a sua aposentadoria? Exato, velho. Caramba. De novo. Quer a sua aposentadoria de volta? Você pega tudo o que você tem e você vende. Não deixa nem a roupa do corpo, beleza, Tigrão? Beleza. Não é? Tá gostando, né? Legal. No RMR tem um confronto que tá muito. Parece que é um confronto que vai existir. EG Qual? e o plano. Você dá a win no EG. EG? Olá, É a era? Ganharam um jogo que começou a era? a dica tá dada. Não é uma dica de investimento, mas a dica tá dada. Olha o eco que se perde aos poucos, ó. Todo eco que você perde aos poucos, ó. Já foi um aqui, já foi um ali. A Inferno chama nesse eco. O que o Ekindar fez no começo do round também. Deu uma fama na mão do homem ali no começo do round. Ele fez. Só não fez chover, né? Que a Inferno aí é meio seca. O drop ele vai para cima. A Fly tá esperando. E foi até a boca, né? Foi até a boca na Fly ainda tá esperando. Ué, beleza, Nitro. Que beleza. Parecia um Round, hein? ninja, né? Parecia um ninja chegando. Ué, que. É, mas é Tem não. forçadinho, velho. Ah, Aí. mas beleza, beleza. É. Esse inferninho aí acontece, velho. Ó, ó. E Ekindar, né? Ó, a fama aí, a Pocão. Sim. Jogou de fama, Zé. Acabou, né? Podia tomar essa surpresinha aí dele, né? Mas ele avançou maroto aí, ninguém imaginou depois. Bora. 1-1, tudo igual, e a gente vem numa Kairoi na mão do Arte, velho. O Cacerato não tinha colete. Ele que trouxe uma Kairoi interessante. Toma, Marreco! Ué. Beleza, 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 beleza. Não tá ruim, não, velho. 2x2. O problema é que o quem sobrou nosso não tem colete. Toma, Que Marreco! isso? Caramba! Ó, mano, que ele mate dois, mas não mate três. O Nito pode até matar dois, Tá. não é? Justo, velho. Um. Ah lá. Ai, caramba. Mas valeu, velho, valeu.
Aí o TS tem que aguardar, velho, né? Round Echo pro nosso time aí da Fúria. Na Fly consegue aí a kill, já são, né? Drop Art mortos. Cai também o Cacerato. 3 Liquid, 1 Fúria. A gente que ganhou o Pistol, né? A gente ganhou o Pistol. Vamos ver se a gente consegue trazer o próximo round, que já não seria ruim, né? Aquele esquema lá que a gente sempre fala. Espero que a gente ganhe o Pistol, o primeiro armado, e esteja perdendo aí de 3-2, velho. É o que dá pra fazer. Ah, caiu também? Aí, TS voltei, caiu, voltei. Olha lá. Ah, o TS caiu voltei, até. Voltei. Vambora, velho. Eu tinha perguntado, o Fúria tá sentando diferente, não tá? Tá sentando diferente, velho. Drop tá, o drop veio pra ala ponta, esquerda e saiu da ala direita, velho. A hora. É massa quando, tipo assim, você acompanha e curte um time a ponto de ter noção de como eles sentam, né? Tipo, se você perguntar pra mim, pô, como é que o Vitality senta? Eu sei lá, mano. Não, até. E que dá. Cai um pra cada lado. Tem uns times que são mais marcantes, né? Opa! Beleza, a gente sabe dele, vem a Molotov. E a gente vai recuando. Ganhou um espaço ali na entrada do B, mas não foi o suficiente para entrar. Conseguiu evitar bem também ali o Nitro. Segurou a entrada do Bomb B e agora a Fúria vai voltando. Elige. Bora. Olha aí. Legal, hein? Mas Monkeyzinha pegou os caras, mas vambora, velho. É. E tá trocando tiro. O fake ali do Yuri, que é o homem que sempre fica no campanário, também legal, velho. Tô preocupado com o Art com 9 de HP fazendo... Opa. Ah, olha o Nitro. Esse. Caramba, Nitro. Beleza, drop. Nova era. Nossa, MIBRzão, eu nem vi. Caramba, se eu que tô só olhando não vi, imagina os caras que tá jogando. É isso, é a Fúria começando aí. Não precisa ter pedido forçado, né? Mas começando com um round lento aí, trabalhado. Caramba, velho. Você tinha reparado, Pocão? Eu tava esperando acabar pra falar, é a nova era. Ah. Caramba, velho. É, o Fúria perdendo round no tempo, né? É, bem-vindo então. Ao novo normal. Muita conversa, Tigrão. Muita conversa. Agora, tu mandou um EG era ali. Não é ruim o Fúria ser um time que tá vindo uma era junto com o EG, não, mano? Mano, eu sei que vai ficar muita piadinha, vai ficar muito, mas é aquilo, Tigrão. Quem não se preocupar vai mamar pra ECG, velho. Quem é o cara do novo EG? Malek! Esse que é o problema, velho. Dentro do time você não sabe pra quem que você entrega a conta, velho. Execução pro Bomb B. 4-1. Cai o drop do nosso lado. Cai o Ekindar do deles. Vai também o safe. Nossa, quase. Podia ter matado o Elige. Não matou. 4x2. Vai tendo que achar espaço pro plant. O plant vai ser feito. Legal. Legal. Vamos ver se o Yuri acha
Uia, quase que a HE matou, deixou com 7 HP o Elige. Volta a HE também do time da Liquid. Ai, ai, o Nafly viu. Hoje tem, hein? Hoje tem. Confia que hoje tem. Valeu, valeu. Valeu, 5-1. Cara, começa a vir o fantasma do Terra de Inferno de novo, maestro? Lembra desse fantasma? Com certeza, por isso que eu falei antes de você chegar mais cedo, eu falei, nova era, né? A Fúria picando Nuke Inferno. Essa Inferno aí ontem ou anteontem, desculpa, contra a Eternal Fire, né? A Fúria acabou tendo que fazer poucos rounds, né? Ganhou logo o comecinho e não deixou a Eternal Fire nem respirar nessa Inferno, que foi o terceiro mapa. Agora a Fúria perdeu forçado, né? Foi. Esse jogo a Fúria poderia, já ajudaria se a Fúria tivesse com 3, né? Mas vamos lá. Mano, a Fúria é o único time do mundo que joga com esses mouse tunado, né, velho? Tem vários, é... Eles têm muito drip, mano. Olha lá, o Elijão também tá. Nada, o Nitro, ó. Opa. Você que tá por fora, Tigrão. É, que é isso. Você que é um velho, mano. Eu já tô, tem um pessoal... Mouse preto, né? Pega meu sub aí, tio Arrombex. Eu tô recebendo esse tipo de mensagem. É duro, velho. A hora de você está chegando também. Vem a Molotov, 4-5, mais um round que a gente começa aí meio que na desvantagem. Fúria 1, Liquid 5, o 5-1 engana. Eu acho que a gente ainda tá bem tranquilo, a gente vai forçar pro Bomb B de novo. No Bomb B, só o Nitro. Ai, Nitro, caramba, velho. Ó, B é nossa, C4 vai ser plantado daqui a pouquinho. E aí a gente vai jogar no 5x4, que se o Yuri pegar essa kill aqui vai ser bem legal. Ai, valeu, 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 não tá ruim não. Valeu. 3x4, bomba plantado. Acho que a vantagem até é nossa, velho. Sim. O Elijão, ele decidiu voltar pra base. Ele falou, me esperem. Ó. Aí, o Cacerato já sacou. O Cacerato, ó como o Cacerato tá. Ué, nossa! Então toma esse smoke, caixão! Ah, esse round aqui não pode, hein? Não deu, né? Deu. Vocês, nossa, cara, mano. Esse round foi meio que proibidão, hein, velho? Caramba, Fúria. Mas pior que o Cacerato, ele acabou atirando junto com os caras do mesmo jeito, velho. Olha. Foi. Só que meio que deu uma telegrafada no movimento dele, né? Olha. O Ponzi tava marcado nele. Um minuto e 30 já foi o Arte, o Cacerato, justamente ali pra fazer esse domínio da banana, e foi o Ekindá do lado aí da Liquid. Vai ter entrada, a gente quer esse Bomb B. E cara, eu acho que tá certa aqui a leitura, velho. De, ó, Yuri. O Elijão sabe que Yuri é o cara que gosta de ficar dentro do campanário. Ai. É, agora é pause, viu? 7-1, é pause, tem que conversar. É, tem aquilo, né, velho, de rounds que você não ganha, mas que a tática não foi um problema. Você si, fez, né? Que foi um negócio, você sobrou um 3x4 com a bomba plantada, sobrou um 3x3, perdeu um clutch. Eu acho maneiro quando o time perde round assim e tenta de novo, sabe?
essa consciência de que muitas vezes não é a tática que perdeu o round, e sim a situação de afterplay, de retake, numa jogada individual. O Macá Herói Duarte, quatro pistola e um sonho. Isso, avance, Ekindar. Avança mais, Ekindar. Avança mais. Beleza, Ekindar. E o Cacerato nem se mexe, né? É o movimento, a assinatura dele, né? É. Avançar B1 todo round, né? Avança e avança essa banana aí. E tem gol, hein? Tem gol? Não quer golaço até, Gal. Vini Júnior, Apocão. Carlisson, né, parece? É? É. Beleza. Beleza, velho. Cara. E tem gol aqui, hein? Que beleza, Cacerato. 7-2. Olha aí. E, pô, numa entregada ali, meio que uma entregada de Ekindar, né, velho? Porque se é nós avançando e perde a arma e perde o round, é NA arte, né? Com certeza. Então, aqui uma bela entregada do Ekindar e a gente, mais importante, velho, um round que a gente tinha 1K, a gente sai do round com o round ganho, 1W e 4K. Ou seja, a gente nem vai gastar com a economia no próximo round, velho. Importantíssimo aqui, velho. Que falou beleza. Tudo. Pô, um roundzão, mano, trouxe a gente de volta pro Ralf, velho. A gente tava ficando um pouquinho distante desse Ralf TR aqui, velho. Caramba. Obrigado. Obrigado, Ekindar, velho. Com certeza, com certeza. A gente aproveitou uma falha grande aí do Ekindar, porque ele sabia que era um semizinho da Fúria. E a Fúria não tava conseguindo achar, fora a B, a Fúria não tava conseguindo achar como entrar no bombe ali da A, velho. Sim. Esse sound que você dá um prejuízo na economia dos caras e traz a sua economia de volta pro jogo, olha como tá a nossa economia agora, velho. O jogo deu uma equilibrada. 7-2. Tava osso. Estamos falando que a Fúria só ganha round quando o Brasil faz gol, Apocão. É bom fazer mais gol, então, hein? É, mas aí ferrou, né, cara? Podia ser pelo menos cada 3 rounds um gol, vai. É? Porra. E saiu o round da Fúria no gol do Marquinhos. E agora, eu falei que hoje vai ser 8-0. 8. Não tá bom de TR? Ah, de TR tá bom. Pode até ser 6. É? 3-0, eu tô feliz. Vai ter que fazer até acabar o primeiro tempo, se pá, né? Cabe. A gente encanou nessa B dos caras, né? Ou se... Vai ganhar os clutches, velho. Ó, a B ainda não é nossa. Ué. Beleza, 3x4. Bomba é nossa. Trazer esse clutch, velho. Vamos trazer. Cara, 3x4 eu acho bem honesto aí. Eu acho que é... Tamo no 50-50. Na Fly tá bem longe, esperando um Yuri ali pelo campanário. Ó, você vê que ele vai com a arma na mão. Ele sabe que o Yuri é um cara que é ardiloso. Nesse campanário aí vindo lurkear. O safe tá esperando. Ó, beleza. 3x2, 3x2. Tem gol? Tem gol, Gal! Gol de quem? Gol da Fúria! Yuri, aos 31 minutos do primeiro tempo. Agora Fúria 3. Que beleza. Olha, cara. É o proibido. O proibido mais um. Podia ser o proibido mais todos aqui, hein? Eu gosto. Você não gosta de dar uma ideia de um proibido mais todos aqui? Mano, olha. E é tão raro ver o time BR sendo o time que ganha o proibido mais todos, né? A gente tá acostumado com o time BR sendo que cai a casa, né? Aqui tá tranquilo. Mano,
Fúria é um leãozão de Pro League. Foi top 3 a última, né? É, isso? top. É, esse o campeonato série, né? Mais difícil do mundo, né, Gal? Porra! A maior e mais difícil liga do planeta. É a Champions do Counter-Strike, Tigrão. Pode crer. De novo. Eu gosto disso, Gal. Eu gosto. Ah, desculpa se não der certo, mas eu gosto disso. Vamos ver de novo, velho. Ah, tá de brincadeira. Será que tô forçando Nitro? Então. É. Ia até perder. Ó lá. Nitro? Beleza, Ati. Não. Beleza. Beleza, 3x2. Eles têm que guardar. Acabou o dinheiro deles. Olha lá, na Fly já falou: mano, eu não vou, não posso. Eu até queria, mas não posso. Olha aí. E é 7x4. Oficialmente no proibido, mas todos. E olha em cima. E olha embaixo, e olha em cima, e olha embaixo. Beleza, hein? É, Team Liquid. 7, Fúria 4, 4 já tá bom. Mano, e é muito louco, né? Porque eles fazem uma smoke pra tapar a entrada e fazer uma one-way pra essa caixa. Eles dão um conforto pro cara do caixão de tipo, caralho, não me smokaram. E aí esse cara da caixa pica o caixão na Anyway TR, né? Você vê, é bonito isso daí, velho, é bonito. E ele fala, hein? O homem fala, hein, Apocão? Fúria 4, Liquid 7. Quem guardou tem arma, quem não guardou vai de pistola. Certo que o Wolf vai querer pescar, né? B, onde é que ele tá? Ó, tá indo. É, Pocão, não é os rounds do moleque, velho. Você fica até meio triste, né? Ai! Ou é? Não é, pô, cara. Não falou nada, caralho. Porra. É? Aí não tem como ser mérito dele, não, velho. Não, mas aquele lance da EG jogando meio juntinho nesse round, ah, né? Sim, cheio sim, de, sim. Cheio de tricks, né? Cheio de tricks e de respeito, tá é, ligado? Então. Eu só quero tirar uma arma, né? É, galera, eu tenho um eco seco muito legal pra gente tirar duas arminhas às vezes. Aí os caras, não, para, que eco seco, velho. Não quero saber de eco seco. Eco seco a gente joga do jeito que quiser na hora. Viu a faquinha do Ozzy? Aí, ó. Viu? Eu vi. Eu fico imaginando ele falando assim, Apocão. Pô, mas isso é importante pra economia. E aí o cara falando, se eu quisesse saber de economia, eu tinha feito faculdade, porra. Ai, beleza. Ai, não. Puxa, um check. Ah, e tomamos. Deu pra sentir, mano. Ai, tomamos. Deu pra sentir, velho. O fedor de... Velho, que ia dar merda esse round aqui, velho. Ué. Quando você, né, se volta do proibido mais todos com o proibido pra você, aí fica bom, hein? Olha aí na Fly. Mas deu uma equilibrada no Rafa, de qualquer jeito. Véio. Deu, 8x4 tá legal, velho. A Fúria ainda tem dinheiro pra esse round. Se plantar, tem dinheiro aí, provavelmente, pro próximo round. Eu já tô no... Pô, tá bom, velho. Esse primeiro tempo aí. Ó,
Mano, eu vou falar, nesse Mind Games aí, né, a Fúria acabou de 3 rounds seguido B, ganhar 2 deles, e aí eles foram B agora, mataram o cara da B, e a Liquid arriscou os 4A, cara. Então também, putz, esse aí eu vou passar um pano, viu, cara? Cara, jogaram, mano. Um por um, legal. Pô, trazer esse round aqui. Ai. Ai. Ué, Elix. Ah, dormiu aí? É. Legal, velho. Caramba, Elixão. Cara, ele foi olhar pra tela de alguém, será? Eu não reparei ali na câmera. Ó, legal. Véio. Pô, e aí, vamos lá. Nitro, sonha comigo. É, num half, onde a Fúria tava muito mal, ela trouxe 5 pontos já, velho. Tipo assim, num half que a gente tá extremamente mal, a gente ainda consegue trazer 5 pontos. Pô, isso aí é muito bom, velho. Isso aí é forte. Pra mim isso é fortíssimo. Pra mim isso é um dos pequenos detalhes que podem fazer esses times contenders que querem brigar com o Navi FaZe, velho. Tava mostrando, falando sobre a final da IM Colônia hoje mais cedo, cara. Você vai ver várias falhas em Navi FaZe. É jogo, é time, todo mundo é bom, velho. Só que os caras, quando eles estão no momento mal, eles não tomam, eles estão ali, eles acham um soundzinho, eles fazem o que é importante. E a Fúria sai de um 7-1 para um 8-5, velho. É isso. Inclusive. Valeu, MW. Quem veio do MW, aí tamo hoje. Junto. Desculpa pro seu homem também. Mas o Fúria não ganha uma série contra o Liquid desde 14 de junho de 2020. Caraca, não abordei isso, eu não sabia, velho. Mas aí que tá, nessa época, era a época que o Fúria amassava o Liquid, mano. Mano, foi quantas séries? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 6 séries seguidas que o Fúria ganhou contra o Liquid, e aí depois disso o Fúria sempre ganhou, o Liquid sempre ganhou do Fúria. Interessante, hein, velho? A gente tava falando desse Liquid freguês da Fúria, né? Era. Pô, 6 séries consecutivas, velho. Melhores de 3, né? Ó, mas teve mais gol aí, Gal. Tem gol? Tem gol. De quem? Se avisaram do Brasil. Mais é um gol do Richarlison. É? Cara, caraca, nosso 9, né? Nosso 9. Que caraca, gosta muito fala de CS, dele, velho. Gosta muito da Imperial, Apocão. Da hora, mano. Richarlison aí é torcedor da Imperial, velho. Um abraço aí pro Pombo. Opa! Ai, mas aí ficou bem a C4, porra. É 8, vai virar 9 a 5. A gente não plantou. Não é todo mundo que tem dinheiro. Tem ali, vai ter umas galharzinhas também, velho. Fazer um 6, será que dá trazer esse 6? O do 9 a 6? Bora trazer esse 6 aí, vai. Vamos ver, o que vocês acham? Não é? Vocês acham? Ai. Mas o Arcana... Ele tá soltinho, hein, mano? Tá. Ele tá. Nossa, Yuri? Mais um? Ai, não deu. 10-5, tá bom. Pô, foi um primeiro tempo aí bem duro pro time da Fúria e que teve aquele forçado de segundo round que atrapalhou bastante. 10-5, pô, trazer o Pistol, velho. 10-5 mais o Pistol, eu tô suave, velho.
dava pra ter sido aí um 8-7, dava pra ter sido um pouco melhor, mas tá bom, velho, não vou... É isso. É, vamos lá, vai. Vamos lá. Filimas. Pior que ele falou que tava esperando o BT trazer um rango pra ele, né? É verdade, é verdade, velho. Pode tá comendo. Um salve pro Kalim, o Ícaro 187, o Hélio Franca, muito obrigado aí, Hélio. O Lermen, o Itiguin, o Jabamelo, o Vitinho, Breakdown. Muito será obrigado, que não é educação viu? Da fúria perder esse mapa aqui pra ter mais conteúdo, não velho? Não é, velho, não é. Porra, mano, é meu esse... monitor tá doente aí. Esse meta ver mais aí jogo. É meta do outro FPS, Tigrão. Esse meta aí... A Super Fúria tá demais, tá trazendo alegria, e a Super Fúria, ela tá chinelando, Tigrão, ela tá chinelando. Ontem você visse o que ela fez com a pobre top 5 do mundo, Movistar Rider, você ia ficar de cara. 15-0. A humildade foi não dar de 16. Não encaixou aquele pistol, né? É, então, velho. Bora, velho. E olha lá, Cloud9 está garantida no top 3. É? Depois da EG ganhar da Eternal Fire. Você viu lá, ó? É isso. A gente falou quando a EG ganhou. Passou já? É, então a Cloud9 aí já tá classificada. Vai ser jogaço, né? A gente tem aí amanhã às 14h30 esse Fúria e Cloud9, que, pô, vai ser... Se bobear, se a Fúria ganhar aqui hoje, eu espero que amanhã Fúria e Cloud9 seja o jogo de mais alto nível desse grupo. E depois, no domingão, aí vai ter uma Fúria e EG. Olho na EG aí, velho. Olho na EG aí, velho. A EG não tá de sacanagem, velho. Vamos falar. Amanhã o EG joga um jogo ganhável contra o Movistar Riders, né? Vai, vem, vem. Liquid 10. Fúria 5, segundo tempo, nas reações aí que a gente viu, deu pra reparar o quanto o time da Fúria aí se frustrou vários rounds jogando de TR e agora de CT. Vambora, lá vem o Art, é 2 pro Bomb B, o Art já rushou, já pegou a informação, o time da Fúria já avançou tudo pelo meio. Molotov. Ai, tomou um HS, cai o safe, vai cair o Yuri, o drop também tá morto, o B é deles, caiu o Nito, caiu o Olsi, chegou bem. Ai, ai, o Art ele foi com tudo, deu bot. Hoje tem. É esse daí. Hoje tem. Eu tô falando que hoje tem.
Ai, valeu! Valeu, valeu! Nossa senhora, era valeu! Zoado de live, exatamente, hein, velho! Ai, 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 valeu, velho! Que tela linda que o Cacerato tem, né? Porra, mano! Cara... Ele deu all-in, ele deu all-in. Vamos lá, aqui, vamos devolver, isso. Vamos devolver. Eles ganharam forçado, a gente ganhou forçado. É a justiça do CS. É a justiça do CS. Bate x4. Tem 5-7. Tem Eagle. Drop, legal. Ai. O terceiro mapa, se for preciso, é o que? A Vertigo, né? Vertigo. Vertigo, velho. Os dois times gostam de jogar uma Vertigo. Eles vêm na do Drop. O Drop com 27 HP, tá sozinho nesse Bomb B. E aí a gente vai provar aí desse gosto aí do só vai B. Ai, vai ter que recuar. O Drop vai tentando ganhar um pouco de tempo pro Yuri e o Safe chegarem aí pelas costas. Beleza, ou se... Boa, velho. Kill de Mac 10 ainda, legal. Economia indo. Ai, ué! Porra, Yurão! E ele rasgou, né? Não teve nem chance. Coitado do Drop. O Safe é Safe até demais, né, velho? Ele não vai, velho. Ele não vai. Vai ficar ali com a casinha 1x2. Pô, esse 1x2 com um certo tempo de C4 é safe, né? É safe até demais, velho. Dá pra tentar, né? Mas vamos lá. Mano, ele ficou meio pá. Ele falou, eu não. Mas isso me lembra muito o Jamie, tá ligado, velho? E tanto o Jamie quanto o Safe, eles estão certos, não é? Não é? Porque quando o BB... Bem lembrado, não é? Ele falou, eu não. Não me chama de Jamie. Mano, ele fez o certo, tá ligado? É que o nosso instinto quer que ele sonhe. Mas você imaginaria o Jamie guardando? O Jamie guardaria esse round? Ah, não. Eu nem discutiria isso. Com certeza ele já estaria na base com essa K. E o Jamie ganharia esse próximo round com essa K. Vamos ver? Vamos ver, Gal. Vamos ver. Não é? Não é a cara dele? Não é a cara da Outsider? Olha lá. Cacerato. Safe. Que legal. Ai, velho. Não. Ué? Que tragédia esse round, hein, velho? Meu Deus, como... Caramba, velho. Cara! Isso aqui é um eco que a gente tirou três armas. Eles não estão com economia boa. Vamos legal, lá, velho. Legal, vamos meu, lá, cara. Vamos acreditar. O copo aqui tá meio cheio também, Apocão. Eu tô tranquilo. Thank you.
Olha lá, a economia dos caras tá bem fraquinha, velho, pra quem ganhou 3 rounds. Vambora, velho. É, aqui é round do jogo, né? É. Aqui é round do jogo. Caramba, o Ida, ele sempre faz isso, né, velho? Caramba, velho. Essa aí é assinada, né, do Yuri, velho. Ou é o Yuri aí pegando essa aqui, ou é o Art pegando essa aqui, o de taser, né, velho? O Fer, né? Nossa, essa aí deu uma... Essa... Olha o posicionamento, mira de Kindar, né, mano? Ele foi pro bot certo, é, né, mano? É, mano. E você vê que se não tivesse ninguém ali, ele vem, tá ligado? Ele vem limpando tudo que é lugar, olhando tudo, abrindo. Ele é muito bom, velho. Beleza, Cacerato levou o Yekindar. O Yuri, o homem do campanário, 4x2. O Yuri vai saindo desse campanário. Ai, deu HS 9 de HP. Foi pra areia já o Yuri. Foi pra areia não, né? Foi ali pra cima da varanda. Olha aqui o Zinha Graça. Beleza, Yuri. Beleza, pegar a W ainda. Tem jogo, velho. 13x6. Não foi o time da Fúria que voltou ontem contra a Movistar Riders, a Pocão, e que a gente falou, pô, que comeback adulto. Eu sou muito mais 5 de CT do que 13 de TR. É isso, velho. Não verdade, é? Verdade, verdade. Bem lembrado, velho. Aí, 13x6. Eu sou muito mais 6 de CT na Inferno com dinheiro do que 13 de TR de Echo. Acredita. Eu tô acreditando mesmo, velho. Naquele eco que a gente tirou quase todas as armas, ó, beleza, safe. Beleza, vamos lá, velho. Ó, uma HEzinha. Pô, a HE tirou até pouco pra quem tá sem colete. Ô, Apocão, que nem ontem, né? Olha! A Fúria pode perder um round, Apocão. Pode! Não, ela ainda não fez a economia de perder um round. Quando ela fizer, pode. Pode? Pode. Você libera. Pera, eu preciso que ela ganhe os dois próximos, velho. Tá, aí ela pode perder liberada. Um. É. Acerato, hoje tem, hoje tem. 13x7, o time da Fúria, então, se trouxer... Ó, na verdade, se trouxer o próximo round, né? Porque se trouxer o próximo round, é eco dos caras de novo. É isso, então, beleza. O tem próximo. Um armado aí. Próximo ele entregar o eco, é isso. Pause do Depps, hein, Gal? Pause do Depps, fica vamos de ver. Olho. Olha lá. Ué. Cadê o Dé? Ah, ele tá ali. Sentadinho, mano. Eu fiz uma pergunta pro... Você tá de brincadeira agora. Eu fiz uma pergunta hoje pro Apocão, Tigrão. E o Apocão me surpreendeu. Você monta o G3X. Você e mais 4. Você tá na final do Major. Da hora. Só que você tá tomando uma sapatada. Tá. Ai. 10x0 pro outro time. Primeiro ou segundo mapa? Se perder, acabou. Tá. Nossa. 1x1. Terceiro mapa? Terceiro mapa, você já ganhou um mapa. Beleza. Você pede pause. O seu técnico é o TEPS! Ah, tá merda. Você fica confiante? Mano, eu sem dúvidas escuto o que ele tem a dizer, velho. Mas não é tipo olhar pra trás e ver o Zonic.
O Gaules. Justo, justo, justo. O Apocão. Não, justo. O que o Michel falou faz mais sentido do que eu tinha falado, Gal. Ah. O craque complementou, velho. Ah, perdemos, é. O que você falou, Apocão? Não, eu falei que sim, tá ligado? Eu falei, pô, o Dapsus é um cara que manja pra caramba do jogo. Manja? É que ele tá com um perfilzão ali atrás. Ah, mano. Ele trouxe o eco aí, Apocão. Ele trouxe o eco sem ele falar nada, velho. Ele trouxe o eco sem falar nada, cara. Ele trouxe o round. Aqui é vitória, velho. Tem que respeitar, o jogo tava indo pro 16-13 pra gente e tá aí agora, velho, 14-7, você liberou a Fúria, perdeu um round, Abocão, a Fúria te ouviu e perdeu, antes mesmo de ganhar dois. Então, mas aí não dá, né? Aí não dá. Não dá. Vocês querem saber o que é Zika? Esse negócio de ela. Ela. A Fúria. Quantos a ela, pô? Ela é quem, cara? Quem é ela? Ela! Porra, porra, ela! É a Pantera, ela. Tigrão! É a Pantera! O que você tem contra a Pantera? O time. E o time acabou de perder um eco seco. Aqui é terceiro mapa. Deps, gênio tático. Calma, a gente tem dinheiro, a gente tem dinheiro. 14-7. Eu acredito! Acredito. A gente tem que começar a treinar, Pocão, ó. Eu não sei como é que a gente vai fazer. Porque vai ter essa triboneira no Rio Centro e as torcidas. Cadê a convocação das torcidas oficiais, Tigrão? Eles têm que começar a mandar essas músicas aí pra gente começar a passar aí. As músicas estão organizadas. Nesse momento agora, a gente vai cantar o quê? Pior que além da zica do monitor, tem a zica do PC do síndico que não liga mais. Então não tem beat pra fazer musiquinha não, viu? Então! Você aí, representante das torcidas oficiais organizadas, você faz aí a música da torcida, apresente ela aí pra gente, velho. Me mande no e-mail, que aí eu vou trazendo aqui, velho. Aí. Mas tem aquela, né, Gal? Vergonha! Não. Não? Que isso? Como não, cara? Que vergonha, tá 1-0, ué. Vou torcer pro Fúria com meu todinho. Campeão do Rio de... Janeiro, né? Campeão do Rio é o meu caminho. Nada mais apaga essa história. Por imortal, tanta glória. Design do som do crack quando ele canta essa música é muito gosto, bom, eu gosto. Aqui acabou. Vertiguinha, pô. Vertiguinha. Mano, a Liquid time top 3 do mundo, não ia ficar, a gente... Pô, a Fúria, ó, vamos lá. Perdeu um forçado no primeiro tempo, perdeu um proibidão, perdeu um forçado agora no segundo tempo, um eco, né, na verdade. Errou bastante. Se você erra tanto contra um time top 3 do mundo, você vai ser punido naquele mapa, pelo menos, né? Então, é isso, velho. Fica muito mais difícil. Tem muito menos gap pra ter um erro, né? Ou um mérito do cara. Mas assim, domínio aqui, domínio acolá, né? Domínio aqui, domínio acolá. Os caras foram melhor nesse mapa, nós somos bem melhor na Mirage, segue o jogo, velho. Mano, a postura do Elijão é invejável, mano. Sério mesmo, velho. Invejável. Está completamente ereto no PC, velho. Não vai se lesionar nunca, mano. Não tem não, Gal, umas dor? Tem, pra caramba, cara. Você não tem? Lombarzinha pega de vez em quando, porra, né? Pra caramba, velho. Tem dia que eu vou dormir, nem sinto minhas costas, velho. De tanta dor. Aqui é no coração, hein? Aqui é no coração. Ó, quem faz 7, faz 9, velho. Tá.
Vamos ver. Cara, se a Fúria fizer 9, eu trago até o 14, velho. Ah, então se a Fúria fizer 9, ela ganha. Pronto. O 9 eu garanto, velho. O 9 eu garanto que acabou, então. Porque beleza. O 9 é 14, 14 a gente vira. Tá. Tá do 9. Ai. Que pena que não vai ter nome. Eu não vou poder trazer, né? A nossa parte a gente fez, né? A nossa, caralho, velho. Faltou pensar que faltou 2 rounds pra gente virar esse mapa. Mas, mano, isso aí é uma parada, velho. Tipo assim, não tem como você ter um inferno forte sem ter um cara que domina a banana. E o Yekindar, ele é main banana, velho. De CT ele avança, de terra ele abre. Ele é a própria banana. Aqui foi. Cara, um mapa aí pra quase que se esquecer, né? Se esquecer não, conversar bastante do que rolou, mas um mapa aqui que as coisas deram erradas pro time da Fúria, velho. Podia, né? Trouxe o pistol legal. Podia. Teve várias situações de after plant que podia ter dado legal no primeiro tempo. E de CT, velho. Machucou, velho. Vamos que vamos. Fica difícil, né? Liquid é um time muito forte. Você dá essas chances aí. É difícil deles não aproveitarem. A Liquid bem melhor nesse mapa. A Fúria bem melhor na miragem. Vamos pra essa vertigo, velho. É nóis. Passar os vizinhos aí. Já voltemos. Um salve pro Titus, o senhor Pato, o Xbrog, o Caio Coelho, o JP Valeriano, o Emerson F-Life, o Carlos. Aproveitar aí, né? Pegar uma aguazinha. Eu vou no banheiro também, vou passar os Eds. Obrigado a todo mundo aí que tá chegando. Calma que tá 1-1, velho. Esse jogo aqui é um jogaço entre a Fúria, que tá aí, né, nos top 15 do mundo, contra o time da Liquid, que hoje é top 3 do mundo. Então, ninguém falou que seria fácil, né? O último mapa vai ser na Vertigo. Daqui a pouquinho a gente volta.